Bem, meus amigos, sejam muito bem-vindos aqui a mais um fantástico episódio aqui no canal. Como podem ver, hoje estamos aqui com a Karma Rider e com o Lotus da GSX-R, que ele vai lá à frente já, vai um bocadinho mais para a frente, que ele também acho que tem a câmara, quer fazer umas filmagens e tirar umas fotos e tal. Pá, e um gajo, o que é que um gajo veio fazer hoje? Hoje combinámos e viemos acabar o vídeo da Karma para o canal do YouTube dela. Em princípio vou aparecer no vídeo dela, pá, viemos fazer umas filmagens para ver se ela consegue acabar o vídeo para editar e tal, que é para entretanto lançar aí no YouTube, e vocês já sabem, passem lá no canal dela para subscrever e para ver o vídeo, porque eu em princípio devo aparecer. E agora acho que vamos curtir aqui umas curvinhas e vamos ver se fazemos umas gravações e tal. Bem, meus amigos, vamos fazer agora aqui esta curvaça, a ver se eu consigo raspar o joelho nesta curvaça. Bora lá. Já está. Já está. Já está, meus amigos. Já está. Está feito, meus amigos. Ai, que caraça, já vá, muito fixe. Jesus, isto está mesmo a ferver? Yeah.
estive ali a treinar um pouco, um gajo também vai ganhando um bocado mais confiança. Só que lá está, pá, um gajo um dia destes vai mesmo ao chão, pá, e é problemático que eu não queria estragar aqui a moto. A ver se eu compro aqui umas proteções, pelo menos para aqui para esta parte das manetes. É pá, só para precaver um bocado, não é? Tudo bem que eu agora estou a inclinar o joelho no chão, mas não estou a inclinar tanto a moto como antes. E a melhor parte é que eu agora estou a ter um posicionamento do corpo muito mais correto a fazer a curva. Meus amigos, já almoçámos, são neste momento quase 6 horas, um gajo esteve lá porque hoje é fim de semana de MotoGP, tivemos a ver as qualificações e tal, depois estivemos ali à conversa, entretanto vai chegando aí um pessoal conhecido, que me conhece daqui, da colada, com o outro, pronto, e ficamos ali à conversa. Agora é assim, meus amigos, neste tipo de conteúdo de raspar o joelho no chão, a fazer curvas e não sei o quê, eu não vos posso trazer outro tipo de imagens, nem outro tipo de conteúdo, porque como devem imaginar, um gajo vai concentrado naquilo que está a fazer e eu não posso ir a curvar e a falar ao mesmo tempo, não é? E agora, antes que comecem a mandar boca e mais não sei o quê, eu vou fazer um curso de pilotagem na MM15 Academy. Eu vou deixar aí um link na descrição e quando eu tiver a ter aulas e for fazer as aulas para o curso e mais não sei o quê, não se preocupem que eu vou gravar tudo e vou dar o meu feedback do curso todo e não sei o quê, acho que vai ser muito fixe. Agora, como puderam ver aí nas filmagens, escolhemos especificamente um trajeto ou um percurso, uma estrada que não fosse muito movimentada. Como vocês podem ver, não passaram assim muitos carros por nós, as curvas são largas, a estrada é dividida em duas partes, portanto temos apenas uma parte para subir e uma parte para descer, o que dá logo outra segurança aqui a fazer as curvas e etc. Mas claro, se vocês querem esse tipo de conteúdo, vocês já sabem que eu não vou poder falar muito neste tipo de vídeos. Portanto, meus amigos, eu sei que foi um vídeo curtinho, vamos agora parar aqui para abastecer, que entretanto já gastámos um depósito hoje aqui com estas brincadeiras para trás, para a frente, a vir da Figueira, etc. Portanto, vamos ter que abastecer aqui. Eu espero que tenham gostado deste vídeo, apesar dele ter sido curtinho. Daqui da minha parte é tudo, tchau aí e até ao próximo vídeo.